A triste notícia, gente, acaba de ser confirmada. Essas e outras notícias daqui a pouco, mas antes eu peço a você que é novo aqui, se inscreva, ative o sininho, deixa seu like e vamos agora à primeira notícia. Eu abro, gente, esse vídeo com a notícia envolvendo a esposa de Rodrigo Faro, Vera Viel. Ela revelou, pessoal, que não sente vergonha das cicatrizes que ficaram em sua perna após uma cirurgia para remover um tumor cancerígeno. Em entrevista, gente, ao programa Domingo Espetacular, a ex-modelo contou que as marcas, ao invés de serem motivo de constrangimento, são para ela um símbolo de vitória contra a doença. Ela disse assim: hoje não me importa eu ter duas cicatrizes aqui na minha perna, que eu quero mostrar para as pessoas não ter significado nenhum você ser bonita, linda, maravilhosa, possa posar de biquíni com um corpo escultural, desabafou ela. Em entrevista, a gente marcou também a primeira vez que Vera Viel falou abertamente sobre o tratamento também e sobre os desafios pessoal enfrentado desse diagnóstico. Ela contou que o tumor foi descoberto de maneira inesperada após sofrer um chute na perna durante uma aula de Muay Thai. Segundo ela, gente, o impacto causou um hematoma que virou um nódulo. Ele levantou, então, suspeitas. E também, né, gente, preocupado, Rodrigo Faro insistiu para que ela fizesse uma ressonância, o que levou ao diagnóstico. E ela disse assim: eu só descobri porque comecei a fazer as aulas e com o impacto do Muay Thai, que você chuta muito com os chutes, ele acabou estourando, virou um hematoma, que virou um nódulo com coágulo que eu conseguia apalpar. Refletiu aí, gente, a esposa de Rodrigo Faro. Emocionada, ela falou também sobre o medo também, né, gente, aí, que sentiu ao saber da doença, principalmente por ter perdido o pai com câncer. Ela tentou se manter forte durante o processo, mas confessou que chorava sozinha para não preocupar sua família. É um medo porque já perdi meu pai para essa doença. E é uma doença que muita gente hoje em dia está tendo e não tem como evitar. Então você fica com medo, explicou aí, gente, a esposa de Rodrigo Faro. A apresentadora Adriane Galisteu se abriu com seus seguidores, pessoal, nas redes sociais sobre a menopausa. A apresentadora, que já está com seus 51 anos, enfrentou seu último ciclo menstrual com certa dificuldade e admitiu que sofreu diversas perdas durante mudanças hormonal, inclusive do libido. É uma fase muito difícil, confessou ela. A apresentadora também, a gente, afirmou que passou primeiramente por uma fase de extremo estresse. Ela disse assim: não perdi só o cabelo, perdi o bom humor, quase perdi o réu primário. Contou ela, depois foi a fase da perda da hidratação. A água do corpo foi toda embora. Ressecou a mão e também o periquito. Tudo, até o olho, disparou a famosa. E logo em seguida, a loira falou sobre a falta de libido. Ela disse assim: claro que falta, é uma fase muito difícil da mulher, porém, eu não fiz uma coisa para resolver, a gente tem que resolver tudo de uma vez, aconselhou ela, que também disse assim: então, primeira coisa, tem que procurar um médico especialista em hormônio feminino. Eu indico quem me ajudou, quem me pegou lá do fundo do poço. Ele me deu uma aula, explicou ela, que ainda marcou o médico responsável pelo seu tratamento. Estou pleníssima, disse Adriane Galisteu. Apesar da falta de libido, ela contou que tem uma vida muito ativa e saudável com o marido, Alexandre, e disse: menopausa não é igual sete palmos, isso é para um outro momento. Estou vivíssima, bebê, brincou a apresentadora, gente. Como podemos ver, né, pessoal, apesar da menopausa, que não atrapalhou praticamente nada, ela consegue, né, gente, viver muito bem. Vocês já passaram por algo parecido ou semelhante, ou até mesmo pior, com a menopausa? Deixa aqui nos comentários, queremos saber a opinião de vocês sobre isto.
Um dos queridos pessoal artistas do Brasil, muito querido pelo público brasileiro, o ator Ailton Graça, isto mesmo, após um longo tempo aí, gente, afastado das telinhas. Para quem estava com saudade desse grande e querido ator, deixa aqui nos comentários a sua opinião sobre ele, deixa uma nota para ele, de 0 a 10, queremos saber a opinião de vocês. Para quem estava, né, gente, muito ansioso e também com saudades, Ailton Graça estreou aí, gente, nas novelas, pessoal, isto mesmo. Na verdade, vai voltar. Para quem não sabe, ele estreou nas novelas em 2005, como um Feitosa da novela América, quem se lembra? Naquela época, ele já era careca e assim ficou até sem convidado para dar a vida a Edson, de Volta por Cima, para interpretar um empresário milionário, dona da Aviação Formosa. Ailton Graça ganhou uma prótese capilar, a qual se adaptou rapidamente e mal se reconheceu com a nova cabeleira, isto mesmo. E sobre o novo visual, gente, ele disse assim: comecei a raspar a cabeça jovem, ainda na década de 90, influenciado pelo Michael Jordan, o ex-jogador de basquete, contou o ator, que tá curtindo muito o novo visual. E vocês, gente? O que acharam do novo visual e pessoal do querido artista? Ele disse assim: tô adorando. Há décadas não me via tão diferente, disse o querido artista, que está de volta aí, gente, na novela. A novela que muitas pessoas aguardavam, né, gente, com a volta desse querido ator, Ailton Graça. E é isso aí, pessoal. Vocês estão acompanhando a novela também? Deixa aqui nos comentários e vamos agora a outra notícia. A notícia, gente, envolvendo o jovem cantor que chocou muitas pessoas, principalmente os fãs, da morte, né, gente, de Liam Payne, isto mesmo. Ele que foi encontrado, né, gente, sem vida. E após muitas investigações, pessoal, o laudo saiu, isto mesmo. A detectação da substância no organismo do querido artista revela a possível dor que o cantor estava enfrentando devido, né, gente, a esse vício. O exame toxicológico do artista revelou a presença aí, né, pessoal, de substâncias químicas, isto mesmo, e outras drogas também em seu organismo, conforme relatado pelo site TMZ norte-americano. Então, como podemos ver, né, a gente simplesmente por causa desse vício, né, pessoal, infelizmente acabou tirando a sua vida. Muito triste, né, pessoal? Vocês conheciam também esse querido artista? Deixa aqui nos comentários. E é isso aí, gente. Assim que surgirem mais informações atualizada também sobre este caso, eu trago a vocês aqui nosso canal. Então é importante a você que é novo por aqui se inscrever, ativar o sininho de notificações e também o seu like, peço gentilmente. Eu fico por aqui. Deus abençoe cada um de vocês e até o próximo vídeo.